Guilhermina, a desastrada. Guilhermina era uma roceirinha de 12 anos. Com sua trouxinha de roupas às costas, lá vai ela com sua mãe para a cidade. Vai trabalhar em casa de uma senhora muito rica, Dona Florisbela. Ao chegar, recebe a ordem dos serviços que vai fazer. Você, Guilhermina, vai tomar conta do gatinho Mimi e do cachorrinho Bobó. Leve-os agora à casa do tio Benedito, na rua direita, para cortar a cauda do gato e tosquiar Bobó, de modo que eu torne parecido com um leãozinho. Sim, patroa. Guilhermina está levando o gato ao colo e o cachorrinho pela cordinha. Vai repetindo o recado pelo caminho, para não esquecer. Tosquear Bobó como leãozinho e cortar a cauda do gato. Tosquear Bobó e cortar a cauda do gato. De repente, pula de um muro um galo. Bobó late, puxa a corda, quer perseguir o galo e vai arrastando Guilhermina. É uma correria louca. Guilhermina embaraça o pé na corda, tropeça e perde um pé de tamanco. Afinal, o galo voa para cima da cerca. Guilhermina, mancando com o pé no tamanco e outro no chão, lembra o recado e vai repetindo. Tosquiar o Mimi e cortar a cauda do Bobó. Felizmente, chegam à casa do tio Benedito. Guilhermina põe o gatinho na cadeira e vai logo dizendo. Dona Felisbela mandou cortar a cauda do cão e aparar o pelo do gato, de modo que ele se torne parecido com um leãozinho. Tio Benedito traz as tesouras e uma sardinha para Mimi. Num instante, os pelos vão caindo, cortados pela tesoura afiada. As patas estão peladas, com duas pulseiras de cabelo. Agora é a vez de Bobó. Au, au, au! Bobó grita e esperneia. Tio Benedito amarra-o bem amarradinho e, apertando-o entre as pernas, trique, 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 e pronto. Bobó sacode-se e está pronto também. Agora vamos para casa. Desta vez, Bobó, você vai no meu colo. Mimi, que é mais comportado, vai puxado pela cordinha. E lá vão eles. Guilhermina entra em casa e encontra a patroa cochilando numa cadeira. Mimi pula nos seus joelhos, e ela, assustada, abre os olhos e solta um grito. Que animal esse de pernas tão trêmulas? Au, au, au! Faz Bobó balançando seu cotozinho. Dona Felisbela arregala os olhos de espanto e grita. Guilhermina, Guilhermina, que fez você com os meus lindos animais? Meu cão de raça, tão formosa cauda amputada desta maneira. E o meu gato angorá, de pelos compridos e sedosos, em que estado ficou? Pobres de meus animaizinhos. Arrume sua trouxa e volte para sua casa, menina desastrada. Guilhermina, sem compreender bem a irritação de sua patroa, arrumou de novo sua trouxa e volta para casa, alegre de ver outra vez as suas rocinhas.